mais importante do Arduino está justamente no único integrado, que é esse microcontrolador. Tá? Você tem outros integrados ali que fazem outras funções. Antigamente você tinha um para fazer cada coisa, né? Tinha isso, antigamente cada integrado fazia pouca coisa. Hoje em dia você consegue, às vezes, mandar mais coisa em um único circuito integrado. Então, com isso, ele pode ter mais funções. E, além disso, a outra coisa que tem é essa coisa de você começar a ter esses integrados que são programáveis. Quer dizer, a função dele não é uma coisa que está fixa. Você espetou aquilo lá, esse pino sempre entrada, esse aqui é sempre de saída. Ah, sei lá, esse vai ligar um botão aqui, e quando você apertar os dois, acende a luz que está ligada naquele terceiro botão. Com esses integrados, com os microcontroladores, essa coisa não está mais fixa. É, essa atividade que a gente vai fazer agora chama-se Coding Dojo. É, então a ideia é que a gente está programando um pouquinho. Quem nunca viu programação na vida não se preocupa, sei lá, vai ser uma primeira experiência, a gente vai dar, qualquer coisa eu vou ajudando. E a atividade funciona assim. Vão ter duas pessoas sentadas aqui no computador. Uma vai ser o piloto, outra vai ser o copiloto. Só quem escreve é o piloto. E o copiloto vai ajudando, dando dicas. E as pessoas ao redor têm que o tempo todo entender o que está acontecendo e discutir, fazer perguntas, ajudar. Só que quem decide o que vai ser escrito é o piloto. Se o piloto quiser, eventualmente, apagar tudo, começar de novo, ele pode. Azar é o seguinte, tá certo?